Maninho apanha susto em voo de Luanda, via vida a passar-me à frente. O cantor Maninho apanhou um grande susto, tal como todos os outros passageiros do voo que saiu da capital de Angola. Luanda, no avião da TAAG com destino a Lisboa, nesta sexta-feira, dia 24 de março, ao serem apanhados por uma turbulência. Maninho era um dos passageiros do voo e relatou nas redes sociais os momentos de pânico que viveu a bordo quando, 2 horas depois de avião sair da capital de Angola, todos foram surpreendidos por turbulência. De tal forma que provocou 10 feridos. O momento, que durou poucos segundos, aconteceu ainda durante o período de refeições e provocou o pânico dentro do avião. À chegada ao aeroporto Humberto Delgado, em Lisboa, os passageiros foram assistidos ainda dentro do avião. O voo teve uma duração superior a 7 horas. Sempre me perguntaram se tinha medo de morrer ou andar de avião, nunca tive medo. Sempre tive respeito e ontem o respeito aumentou ainda mais devido ao caos vivido em apenas alguns segundos causados por um poço de ar não detectado pelos radares. Gritos de desespero ao meu redor. Vi a vida a passar-me à frente, só imaginei que não ia voltar a ver a minha família e pensei mesmo que seria o fim. Mas felizmente e graças a Deus cá estamos para contar a história. Isto para dizer, aproveitem cada momento com aqueles que amam porque a vida é mesmo um sopro. Vivam agora como se não houvesse amanhã, porque no fundo não choramos a morte, choramos a saudade, escreve o cantor. Cantor recebeu dezenas de mensagens de apoio, de anónimos e famosos. Fundamental saber que a turbulência, embora assustadora, nunca derrubou nenhum avião. É essencial entender isso quando se passa por uma situação dessas. Escreveu David Antunes. Meu Deus, meu irmão, gratidão infinita por tudo ter corrido bem. Comentou Romana. Deus seja louvado, meu sobrinho arroba Maninho Oficial, graças a Deus um livramento na sua vida, oh ai meu Deus, ainda bem que tudo correu pelo melhor PH. Eu ainda não andei por isto. Que horror. Um beijinho grande para ti e para os teus. Abraços com todas as tuas forças, foram muitos dos comentários deixados.